Pode falar o que você falou de novo, assim. Ah, você não lembra mais? Meu pai, seu Barrinha, ele é a sementinha, né? Ele é a sementinha. Ele é eu pensei que era você que era a sementinha, aqui, ele era a árvore. Ele que germinou, enraizou aqui no bairro do Louro, cuidou esses anos todos, né? Todos os irmãos venderam e ele manteve as terras aqui para que a gente pudesse estar hoje aqui produzindo. Tá aqui junto. Legal. Né? Dá um abração nele, então. É, pai, eu amo esse homem lindo, esse pai maravilhoso. Obrigado. Que ensinou tudo que a gente sabe. O Rodrigo tava falando de... Agora você pode chegar lá. Passar para os filhos o conhecimento. Tá aqui um cara que passa todo o conhecimento, toda a base que a gente precisa para viver em harmonia. É amigo de todo mundo. Né, pai? Tudo transpira amor aqui. É a nossa essência. É por ele que eu vivo, pelas minhas filhas. Nossa razão tá aqui. Minha mãe se foi, mas deixou ele para cuidar da gente. Ô, Barrinha, se pudesse enterrar aqui, você queria virar esterco aqui, não queria? Ah, eu falei que eu queria ser enterrado aqui. É uma pergunta. Eu queria ficar aqui. Eu acho que é muito errado esse negócio de levar o cara lá pro cemitério. Quem tem terra, fica onde ele tem. Eu também acho. Ah, nós vamos ficar aqui. Assino embaixo. Ah, não. Por que isso agora? Então nós vamos ficar aqui. Por que tem, né? Tem tanto espaço, faz manda ter um buraquinho e deixa ele aqui mesmo. E planta uma árvore em cima ainda. Planta uma árvore em cima. Planta uma cajarana, uma canela. É que nem os escravos faziam... Que nem os reis faziam, né? Matavam o negro e enterravam e plantavam uma árvore em cima para saber onde estava. Onde que era. Né? Então, eu acho que o certo é isso. Tinha que ficar onde estava. Ele quis vir para cá, para um lugar difícil de acesso, né, Rodrigo? Achando que ia ficar sozinho. Mas quem disse? Viemos tudo atrás dele. Só abriu o caminho para atrair vocês. Só abriu o caminho, né, pai? Não, mas é assim mesmo. Para a gente ficar junto. Até umas aí falam, né? Mas aonde eu vou, a turma vai atrás. Não sabe. Isso a gente sabe, viu, Chico? Nossa. É, né? Ele não fica sozinho. Às vezes todo mundo fala, ah, seu pai lá no Louro, sozinho. Sozinho. Não está sozinho. Nunca, né, pai? Aqui é meio sempre difícil. Tem um amigo, sempre tem um filho, né? Ele tem 7. Eu sou a número 5. Pode estar chovendo, mas daqui a pouco chega um de chega moto. Um. E hoje estava chovendo e chegou, não, né? Foi outro dia, foi sábado, eu acho. Sábado passado. Foi sábado mesmo. Tava lá uma chuva um dia aí, daqui a pouco quebrou de moto. 4 motoqueiros subiu lá. Não, vim aqui tomar um café pra você. Pô. Com chuva tem que ver se você tá vivo. É isso aí, esse é Barrinha. Isso aí é gostoso, não, pai? Graças a Deus. Né? Graças a Deus, né? Mas é energia boa, Chico. É gostoso estar aqui com ele, é gostoso prosear, né? Imã de gente bem. Nossa, demais. Ele vai contar a história do feijão. Esse feijão? Seu feijão não mata? Levamos para cozinhar lá para ver como que é. Não. É antigo esse feijão, Barrinha? Ah, esse feijão aqui é feijão do mato. Ele é nativo do mato, não é plantado. Não é plantado. Não é plantado. Mas esse, é comestível. Esse aqui ele plantou. Foi do que eu... Então, que eu catruço do mato e dei umas bajinhas. Ah. Ele plantou para aumentar. Tem esse branco e tem um, eu tô procurando no mato pra mim, um carioquinho que você vê que cor bonitinho. A mesma coisa do carioca. Sei. Desse feijão carioca nosso. E é nativo do mato. Antigamente, chegava dia de sábado, a turma saía no mato. Catar feijão pra comer, que teve uma época que o feijão acabou, não sei o que aconteceu. É. Muito pouco feijão. A turma catava no mato. Quando o Zé Moreira estava aqui comigo, eu catei uma lata de feijão desse. Uma lata? Mas tem uma época que ele dá, que ele fica maduro? Tem a época. Foi... Então, se eu não me engano, agora, finalzinho de janeiro, pode plantar ele. Ah, e ele vai produzir lá em junho.
Nossa, mas ele aguenta geada, então? Isso. Não, dá lá no meio do mato lá. Mas então tem que plantar esse feijão, Selma. E você tem que comer para você ver que o sabor dele é diferente. É diferente? Não, eu não comi. Então, por isso que ele me deu um pouquinho para cozinhar. Isso aqui você tem que cozinhar e tirar um pouquinho e botar um pé de porco nele, que eu vou dizer para você. Não, mas sem o pé de porco é bom também? Não. Aí também é covardia, né? Não, é uma gostosura. O sabor dele é diferente. Ele é forte. Ele é forte. Alimenta mais, assim, não, será? Toda a vida. Você sente, assim, o sabor dele é diferente. O Barrimei, fala como que é o pé dele, que jeito que reconhece. Ele é cipó. Ele é cipoado. Ele é cipó. A gente costumava, assim, plantar na roça, você planta no pé de milho e sobe o pé de milho acima e enverga de ramo, não é mesmo? Isso, é. De baixo. É que nem só feijão de corda, só não? Só que ele é engraçado, ele não gosta de cuidado. Ele não é... Não mexe com ele. Eu plantei aqui no meio da plantação... Coloquei taquara, eu falei barrinha, ele só deu rama. Só deu rama. Não deu nenhuma bainha. Olha. Yeah. E ali no cercado da galinha eu plantei e deixei. Largou. É. Ele cresceu no alambrado e aí foi onde que ele produziu bastante. Ele é rústico, legal, né? É rústico. Pô, mas esse aí é aliado seu, gente. Com ó. Certeza. Tá aqui agora, né? Agora a gente tem bastante sementinha. Tem que achar o escuro agora. E é interessante, né? É interessante porque o... Né? E dá lá no meio do mato, não tem. Eu lembro que quando eu era criança, deu achar no mato. Você achava no mato. Mais vi. É. Aí um dia eu comentei com o Barrinho e falei assim, eu vou achar pra você. Aí o senhor foi lá, tinha. De cavalo. Ali naquela grava. Ele voltou com as três páginas no bolso. Mas ele dá em lugar mais aberto, no meio. Não, ele gosta de capoeira. Igual de capoeira. No meio do mato. No meio ali, transa pros paus, você vai e tá terra mata. Se pode, ele dá a altura da casa, assim, ó. Você tá falando de gosta de capoeira e o gentil? Tem por aqui ainda? O gentil no Pinheiro da Cruz, lá tem gentil tem. Ainda. Lá pra aqui lá no, tem? Aqui no Campeste também tem. Tem. Aquele é rama também, ele é dá rama, um cipózinho que nem abóbora e vai embora. Ah, é bonito ele subir num pinheiro. Ah, ele vai coxando assim, e daí quando é vermelho, você olha um colar num pinheiro. Vai enrolando feito um cipózinho. É, um cipózinho. Depois a barginha é verde, mas quando madura é vermelho. Só é assim, parece que é enfeitado o pinheiro. E, ô Barrinha, e a folha desse feijão aí? É a mesma coisa do mesma outro. Mesma coisa do outro? É a mesma coisa do outro. Gente. Um pouquinho mais miudinho, mas é a mesma coisa. E a base dele, como que é? É do mesmo jeitinho do outro. Do mesmo jeitinho. É a mesma coisa. Ela é mais fininha. Só que mais fininha um pouco. Isso, é, porque o grãozinho já dá pra ver que ele é um pouquinho menor. É menorzinho, né? Mais chatinho, né? Mais chatinho. É verdade. Mas é uma base, olha, 100%, 5, 6 grãozinhos em cada base. Que legal, gostei muito desse feijão. Eu nossa, eu já fiquei fã dele. Chico, vou trazer pra você experimentar, que eu também não conheço. Cozinhar ele hoje, talvez. Ele cozinha igual feijão? A mesma coisa. Deixa de molho. Eu só não botei o pé do porco, mas... feijão eu garanto, feijão Chico. Garanto. Pode ser com pé de galinha? Pode ser com pé de galinha também, não tem problema não. Hein? Aí você resolve, né, Rodrigo? A orelha do porco também, né? Com as orelhas do porco. Pode ser qualquer outra parte, não precisa ser o pé, né? Não tem problema. Legal. Que não, né? Essa... Eu achava que não dava. Vamos repetir essa pergunta aí, repete ela. E aí, pai? O que o senhor acha? Que dá para plantar, então, brócolis sem agrotóxico, tomate, batatinha? Dá para plantar, porque antigamente não tinha esse fungo de coisa, está na terra. Eu acho que a realidade é, está na terra, está na semente. Porque eu acho estranho. De primeiro, né, plantava cenoura, como é que fala se é o nome dela? Essa... A variedade dela? É, a variedade. Bem, como... Tem uma que chama Brasil, não sei. Pois é, tinha uma outra, tem um outro nome, eu esqueci. Plantava dela, dava mela, dava tudo, dava aquele trabalho para você zelar dela que não tinha jeito. Daí produzir essa semente Brasília. Brasília, isso é. Acabou. Ninguém mais, não precisa improvisar, não precisa nada, é só põe um adubo, que o adubo vai crescer mais, né? É. Mas se você planta sem adubo na terra nossa aqui, é quase que a mesma coisa. A outra acho que é Nantes, né? Nantes. Isso, Nantes, é isso mesmo. É, Nantes, eu plantava aquela Nantes, ela dá assim, mais curta. A Nantes curta é uma semente geneticamente grossa. Modificada. Você plantava aquilo, rapaz, se você não com chuva, assim, melava tudo. Você tinha que estar provisando tudo. Aí veio essa semente de Brasília. Não dá problema. Não dá problema. Mas é, por que não dá problema? A mandioquinha salsa, né? Antigamente o pessoal plantava aquela amarela grandona. É. O senhor lembra quando chegou o senador São Bento? O pessoal começou a plantar. Hoje ninguém consegue mais colher mandioquinha salsa em São Bento. Se não for com adubo,
e os defensivos, senão não consegue. Então, a mesma coisa era então essa Brasília. Tinha, já vinha com insumos. Quando você ia comprar semente, a Brasília vinha? Ele falou que dá sem. Sem a Brasília sem dá sem nada. Tem a Nantia que vinha, precisa com, de com, coisa. Vinha com problema. Não... Entendi. Mas, Chico, antes ele ficava rindo de mim, viu? A história agora tá mudando a conversa. É. Que ele falava, ih, não vai dar não. Se não jogar um remedinho aí, não vai dar. Pois é, mas é isso que eu falo. Eu acho que vem um pouco da semente. Se você for pegando uma semente, se você produzir ela na terra aqui, o primeiro ano no cálcio. Aí. É. Ah, é a Brasília. Essa é a Brasília, né? É a Brasília. Você faz a semente aqui, você não usa agrotóxico, aí você torna a plantar, ela vai reforçando. Você entendeu? Eu entendi. Mas então, mas é que o jeito que ela trata a terra também é diferente. Ela deixa o mato... No começo, pai, lembra que quando eu comecei a pensar em agroecologia e implantar, eu plantava um monte de coisas, né? Eu plantei um monte de milho, que vocês brincavam que era serva de javali, lembra? Aí eu plantei feijão porco, várias crotalárias, né? Crotalária. E aí depois eu plantei aveia roxa. Mas o que é isso? Tá verdinho, e aí... Não entendia muito o que era, né? É. Que, na verdade, era adubação verde. E quem que se deu bem com essa aveia roxa plantada aqui? Numa época de seca? Pois é, o gado, né? O gado. Aí a gente fez uma parceria. Eu trouxe o gado dele pra cá, ficou gordinho. Aí o gado. E ele devolveu pra mim, né? Tudo que eu precisava aqui pro solo, né? Que é um composto muito bom aí, um estrume de vaca, né? Mas eu acho que hoje, na terra nossa... O maior problema é você ter regação. Entendeu? Que nem a batata. A mandioquinha. Para mim, o maior problema da mandioquinha salsa é a água. Eu vi. Você vê que é amarelão e purgão tudo. Se você aguar ela, manter um... Some tudo. Agora, o que acontece? A turma vem com veneno, né? É, em vez de aguar, é em vez de aguar, né? Veneno. É a mandioquinha, para mim, batata. Batata não pode ter muita água, mas ela precisa de um pouco de água. Mas outro é o que o senhor fala. Muita gente respeitar a cultura no tempo dela, né? No tempo dela. Antigamente, antigamente eu falava que plantava tudo isso aqui de batatinha. O senhor conseguia irrigar tudo? Não dá, né? Não dava. Não, mas o senhor plantava numa época que Deus irrigava, né? Pois é, mas... Daí o senhor colhia certinho. De primeira, a natureza ajudava. Isso, entendeu? Então... De primeiro, os antigos falavam, amanhã vai chover, chovia. É uma coisa interessante. A lua, né? Outra coisa que... Ninguém respeita uma lua para plantar as coisas, né? Sim. Os antigos não plantavam milhas, não sei, na minguante. Batata, essas batata, mandioquinha, só planta na nova. Eles só plantavam na nova. Agora, hoje não, o cara fala, não, aqui, eu vou aguar, eu vou pôr adubo, ela nasce e acabou. Tá forçando a natureza, né? O alho, quando o senhor trouxe o alho, o senhor fez questão que a gente plantasse no dia de São José, né? Que era da cultura de vocês plantar o alho de São José. Eles usam plantar o alho mais em fevereiro, né? É. E também tem uma. A gente usa, meus pais... Por que alho bento? Por que fala tanto bento, do alho bento? Meu pai plantava o alho na sexta-feira maior antes do sol nascer. Antes do sol nascer? Antes do sol nascer. Então ele tinha que ser rápido ou plantar pouco. Ele fazia terra. Hoje eu plantava pouco, assim, né? Só para comer, como se fosse para remédio. Porque esse era para remédio, era tá? Como se fosse remédio. Esse era o bento. Ele fazia terra hoje, quando era outro dia cedinho, na sexta-feira maior, ele ia lá. Ele plantava lá 2, 3 quilos de alho. Aqui nós respeitamos a lua, né? Sim. A data. Boa parte. Boa parte. Na lua. Digamos que. Porque não adianta que tem diferença. É. Principalmente o que vai embaixo da terra, milho, que é coisa que a gente vai guardar. Talvez a gente não plante na lua assim, brócolis, alfaças, as hortaliças, né? Porque como a gente pega mudas, a gente não vai plantar na lua. Mas como o milho, feijão, que é uma coisa que a gente vai guardar aqui antes. O milho, se plantar na lua, não vai pegar caroncho, né? Que vai embaixo da terra. Que nasce embaixo da terra, a batatinha, a batata doce, a abóbora, para não dar bicho, a gente planta na força da lua. Na força da lua. É, respeitando na força da lua. Ô Barrinha, você acha que dá para plantar mandioquinha salsa aqui, não? Aqui é terra de mandioquinha. Nós plantamos mandioquinha salsa. É que não vimos, né? Mas foi muito engraçado. A gente achou que a nossa mandioquinha não tinha resistido depois de uma geada, porque ela melou toda. Sumiu, né? Sumiu a ramagem dela. Chico, daí do nada...
Voltou. Quando ele foi mexer na terra, né, pra colocar uma outra cultura, ele viu que tava todas as mandioquinhas. Eu tenho isso lá no Instagram. É, a colheita. Ah, mas deu foi... mandioquinha. Nossa, uma mandioquinha. Deliciosa. Doce. Deu briga, deu briga. Com os clientes. Tá lá no nosso Instagram. Você vai ver a colheita da mandioquinha que a gente achou que tinha melado tudo. Olha só. Não, como de fato a rama melou. É, a rama sim. Ela subiu de novo. Ela tá... morreu cageada. É. Mas é o mesmo esquema. A gente plantou seguindo o convencional, né? Ó, planta tal data. A gente foi seguir ele. Só que daí na hora que era pra ela tá reforçando, a geada aqui veio de mais cedo. Então a gente achou, ela não vai resistir, porque ela não tava firme, né? Tava aí quando novinho, tava novinho. Daí quando parou a geada, lá no finalzinho de agosto, porque o ano retrasado a geada parou de mais cedo, aí ela começou a vir a brotação dela. Aí a gente não mexeu mais na terra, deixou lá com o mato do jeito que ela tava. Mas ela deu rama de novo, então. Então, ela chegou a nascer a rama, só que nasceu no meio do mato. Aí a gente não mexeu mais com ela. Não mexeu mais com ela. Aí foi onde que a mulher produziu. É. Ô Barrinha, eu achava que mandioquinha salsa dava em terra mais vermelha, amarela. Não é então? Porque aqui é terra escura. Não, aqui é terra escura aqui. Eu acho que ela dá em qualquer terra. Eles falam da terra vermelha. Tem essa história. A gente plantou lá em cima naquela baixada lá no arco lá. O Julinho plantou de meia comigo. É, lá é mais ou menos eles falam uma quarta de terra. É, uma quarta é a metade de meia aqui. Metade de meia aqui. Nós coímos lá umas 400 caixas de mandioquinha, perdeu mais de 200. Oi. Parecia chifre de boi, eles não levaram. A caixa de cenoura é desse tamanho assim, você sabe aquelas caixas, que levaram na caixa. Punho cruzado, assim, cruzado dentro da caixa. O Liseu lá de San Antônio do Pinhal falou isso aí. Aí a gente trazia, dava pra porco. Porque não tinha comércio? Muito grande demais. Muito grande. Então ela dá um pau. Ah, fica duro dentro. Por dentro. É. Entendeu? Sei. Tanto que cresceu. Então, terra entendeu? Produtiva, né? A terra aqui, isso aqui, né? Não tem mandioquinha, isso aqui de baixo em cima. Nós tirava a batata e mandioquinha na terra. Mandioquinha. Tem muita mandioquinha aqui. É o que eu falo, fartava é água. No morro ali, sempre ficava meio miudinha. Os azeites dão uma birruga. Mas aquilo é farta de água. Aonde foi baixo aqui, coisa, mandioquinha deu de primeiro. Vendi então, muita mandioquinha aqui. Que dá hoje, né? Então, vocês usavam defensivo, químico, veneno, não? Na mandioquinha aqui eles usavam. Precisava. Por causa da batata, né? Ah, porque a batata que estava contaminada, né? Por causa da batata. E não tinha regação. Quando fartava um pouco d'água, vinha o purgão, aí tinha que passar um veneno. Mas eu falo, purgão, aonde você pode regar a batata... Ele não fica. Ele não fica. É. Ele não fica. 90% do purgão... é um indicador de falta de água. É falta de água. Isso aí eu não sabia, aprendi uma hora. Não, 90%. A gente tá sempre aprendendo. Sempre aprendendo. Tem purgão no pé de couve e é que tá faltando água, né? Faltando água. No pé, não na folha, né? No pé. No pé, mas na raiz. A couve gosta de água na folha. Gosta de água na folha também. Couve, alface. Gosta de tomar banho, né? Gosta de tomar banho. Tem as plantas que gostam de tomar banho e tem as plantas que não gostam. Não gosta de tomar banho? Tem. É, um tomate, um pimentão, pimenta. Eles não gosta de tomar banho. Não gosta. Já couve, alface, um brócolis, eles gostam de água na folha. Que legal. Tem bem disso também. E vocês plantavam mandioquinha tanto da amarela e da branca aqui, não? Como que era? Nós plantava mais da amarela. Porque tem mais comércio, né? Tem mais comércio. Eu trouxe uma rama da branca, mas é que eu falei. A manda português deu mandioca de meta. O quê? Você tá brincando, mãe? Não, é brincadeira. O cara trouxe pra mim uma caixa de muda de Não, ah, foi essa que deu pau dentro? Não, essa a que eu tô falando é da amarela. É da amarela. Mas essa branca ficou... Ficou grossa e comprida. 4, 5 mandioca no coisa, igual a mandioca pau. Nossa. Não conhece a branca, não. Não conhece a branca? Não. Tem. Não, e tem. E a amarela é mais gostosa também, né? Não, a amarela é mais gostosa. Sem comparação. A branca já parece mais aguada, né? Parece aguada, é isso mesmo, A mandioquinha que deu aqui tava doce, né, Rodrigo? Mas é que nem a mandioca pau. Meu pai plantava mandioca pau lá no Serrano lá e... O consórcio que eu falei pra você, mandioca, O que é mandioca pau, Bahia? Eu não sei. É, mas aquela aipim que eles falam, né? Ah, é o aipim. É, o aipim. Tá. Não é a brava, né? E não. Tinha assim, o Chico, o pasto de porco assim, tinha o rio. Ele plantou pra beira assim. Daqui a pouco começou o porco comer mandioca lá no coisa. Aí falou, mas que coisa? Procura passador, não tinha. Um dia ele foi lá.
A mandioca cresceu lá, atravessou o rio aqui. O porco começou a comer por dentro aqui, estava saindo lá, comendo mandioca lá, e não achava para onde o porco estava. É, de raiz tão raiz de tão grossa que deu. Nós plantamos aqui um pouco, né? Não foi para frente. Não, mas aqui é muito frio para mandioca, né? Ah, mas a gente tentou, aipim. Até que ela foi um pouquinho. Mas não é próprio para esse clima, não, né? A mandioca pau, que a gente fala. A unhame, sim. Ela já é de terra vermelha. É, né? Mas aqui é muito frio também, pessoal. Aqui mandioca. É, eu acho que fria. É. Eu plantei ele em casa ali, deu fininho. Fininha, assim, curtinho, né? Fininho. Mas deu. Mas a realidade é essa: você não vê que aqui em Minas, aqui, aquilo ali é mandioca, que a terra ali é seca. Então, na verdade, a mandioca ela gosta de terra fraca, né? Enxuta. E aonde é você tirou ali uma ou duas plantações de mandioca. Nossa, é melhor... Dá uns 3 anos para você trabalhar para conseguir recuperar o solo. Chupa muita coisa da terra. Chupa muito. Por isso que ela já gosta de terra fraca. Ela não gosta de terra boa. Por isso que eu já acho que. Por isso que eu falo que muita coisa aqui não é que é muito vem do clima. Um pouco vem da terra. Eu acho que também a terra, algumas coisas não vai por causa da terra, não só o clima. Ela é muito boa, né? É. A terra é muito, muito limpa. Principalmente para mandioca, algumas coisas. Né? Aqui, batata doce, mandioquinha, salsa, a terra é apropriada. A batatinha angola que nós falamos. Essa batatinha aqui, você deixa ela um ano na terra. Tem um pouquinho aqui. Você arranca ela, a casca tá igualzinha que as plantas lá no Paraná, naqueles lugares lá. Tem aqui, acho que tem uns pezinhos aqui. Você pega a batata que vem do Paraná, a casca tá arrepiada, seca. Essa aqui, e eles arrancam a batata lá com 90 dias. 90. É 90 dias. Aqui pode ficar aqui. Aqui pode aqui, deixar no solo. Fica com 8 meses. 8 meses a batata. O pé de batata crescia a rama e ficava desse Nossa, tamanho. Nossa, desse tamanho, um metro de altura. Esse quebrava aquilo tudo de novo e você passa o dedo assim e sai a casca de tão fininho que é. Que legal. Então é bom que você espera preço, né? Isso espera preço. É verdade, pai. Eu lembro da gente não descascar a batata. Sempre fazia. Ah, é? Nós aqui hoje não mexe mais com batata porque nós não conseguimos mecanizar, que o terreno nosso não é propício. Olha, ele tá colhendo as batatas ali. Aí. Que legal, aqui é igual geladeira, deixa a batata aí. Não, lá. Olha lá. É plantar na parte. Tem uma mais vermelhinha, né? Deve ser a mãe, né? Essa aqui é a mãe. Não, essa é da roxa, né? Ah, é da qualidade roxa. Então tinha duas. Aí pra você ver, ó. Olha que bonito. Você passa a mão, sai a casca, ó. Aí, ó. Nossa, olha só. Pode ficar um ano na terra que ela é perfeita. Interessante isso. E lá do lado do Paraná, se você não arrancar a batatinha com ela apodrece. Com 3 meses ou 4, ela arrepia a casca tudo e apodrece. Fica feio pro mercado. Não aceita o mercado, né? Fica feio pro mercado, porque o... A mulherzada hoje come com o zóio. Nossa, mano, é que nem come com o zóio. Mas é verdade. Isso a gente fala lá na feira, que às vezes eu levo não um é brócolis... Não é porque é bonito que é bom, né? Eu levo um brócolis muito bonito, aí as pessoas ficam até meio... Será que é orgânico mesmo? E agora não. Agora eu acho que as pessoas estão tendo uma conscientização melhor, né? De que o orgânico, ele pode estar mais feinho, mas ele pode também ter, né? Dependendo do lugar... ser mais bonito. Então, eu acho que o mercado está sabendo escolher agora, né, esses alimentos. Você vê porque uma batata antes eles tinham dúvida. Tá com o cara não vai comprar. Não vai pôr. Mas dá só tirar fora isso, que o resto tá bom, né? Essa aqui tá assim porque ela não tem veneno. Sim, já é um é sinal, né? A gente fala isso. É a mesma coisa da banana. É. O cara pega a banana desse tamanho assim, que beleza. Sem nada de falha. É adubo, é salita, é tudo. Aí você pega aquelas bananinhas mais miudinhas assim, ela é doce. Concentrado sabor. Mas esse aqui é aquele negócio bonito. Igual na alface, né? Se você encontra um bichinho, a gente fala assim, se tem um bichinho, se tem porque lá... não um... tem veneno. É porque você não vai morrer se comer. Não, porque nem a lesminha. Não fica preocupado. Isso está indicando para você que você está comendo um alimento comendo saudável. Bom. Dá no alface, dá aquela lesminha no pé. Dá? Se dá, porque não tem veneno. Não tem veneno, senão não tem ela veneno. Não ficaria é fácil de você saber as coisas. Isso né? aí. Ô Barrinha, a sua filha, a Selma, falou que ela aprendeu muito com você. Não só da educação que vocês deram para ela, mas assim, das coisas da agricultura, né? É porque a gente toda a vida viveu no campo plantando, né, junto. É. Né? O sítio tá direto junto com a gente. Ela então, também sujou o pé de barro, a mão.
A gente ralei planta, muita cenoura, Chico. Ralei o cenoura. Ralei a cenoura. Eu fui lá pra Balança num sítio lá, né? Plantar tomate lá. Não, meu filho estudou, mas eu fiz... Você fez botar a mão na terra fiz também. Fiz trabalhar porque eu conheço muita gente que estuda e nunca trabalhou e não vai trabalhar depois de estudado, porque ele quer... Você tem... estudou, você não está aqui, de onde você é? Você não é de longe, né? Você está aqui, você estudou e você quer trabalhar. Agora tem uns que estudam, mas quer que o serviço fique dentro da casa dele. Aí é difícil, né? Eu acho assim, Chico, a gente foi buscar um conhecimento, um diploma, né? Mas ele ensinou a gente que se lá não der certo, aqui você sobrevive, né? E a pandemia mostrou isso para muita gente, né? Que a gente precisa entender mais a terra, produzir, né, o nosso alimento, porque pode chegar uma hora que... O que, que o senhor fala, tomara, pai? Que não, né? Nós aqui não vamos morrer de fome, né? Porque espero que não aconteça, porque senão há muito sofrimento no mundo, né? Não queremos ver isso. Mas aqui no campo se vira. É. Eu lembro o Rafael, pai, eu vou contar essa história que é bem legal. A mãe pediu pra gente cuidar, eu e a Luciana cuidar do Rafael. E as leiras da balança era descida, de cenoura. O Mauro colocava um saco aqui. Então, quando soltava a água pra aguar, aí o Mauro tirava o saco e a água vinha descendo até embaixo. E nós deixamos o Rafael bebê, de 2 anos, no coeirinho dele, encostadinho, porque a gente saía ralhar, comia uma, ia ralhava, comia outra. Quando o Mauro gritou lá em cima que tinha soltado a água, eu e a Luciana corremos desesperada e para achar o Rafael. Nossa. Aí ele chorou. Eu falo, Rafael, se você não tivesse chorado. Nada. A água estava descendo e a gente não sabia onde a gente que tinha ponto deixado que o Rafael. Tava, né? Criança, escuta, cuidando de criança. Mas 2 anos, Chico, com coeiro ainda? Ah, assim, eu falo não, coeiro, mas sei lá, era, eu lembro não, que dois anos já tá andando, né? Isso. A gente fala aquele devia burinho, ser né? Uns 8 meses, 1 ano, né? É, pode ser. Ser 1 ano, não era tudo isso, não, 1 ano e meio. É, 2 anos é muito já, 2 anos já tá igual cabrito aí já. É, pode ser então, 1 ano e meio, mas tava enroladinho numa cobertinha. Mas mirradinho, né? Mais mirradinho. É. Que nem o Rafael mesmo. O Rafael era... Um toquinho. Tipo... Toquinho, assim. Eu achei que ele ia ficar igual o tio dele, o tio Zé Dino. É baixinho, fortinho. Troncudo. Aí, daqui a pouco, o rapaz virou uma... Cresceu, né? Se esticou, ficou maior da turma. Oh, mas, o Barrinha, foi bom que vocês falaram tudo isso, mas a minha pergunta é o seguinte. Ela aprendeu muito com você. O que, que você está aprendendo com ela? Botei você na fogueira agora, vai. Não, mas a vida é assim, né? Você, cada um tem seu rumo, né? É. E a gente vai aprendendo com o outro, né? Então, ver como é que é o... Mas aproveita a presença dela aí, fala pra ela o que, que você aprendeu com ela. Não, eu pra dizer a verdade, eu acho que ela aprendeu mais comigo do que eu com ela. Ô, que tá homem orgulhoso, meu Deus do céu! E eu deixo, ele tem esse brilho, Chico. Ele tem toda a razão, é uma sabedoria que não dá pra competir. Ai, né, pai? Esse é o Barrinha. E eu fico muito feliz, assim, dele observar, né, que nem ele falou. Ele fez o que todo mundo fazia. Eu vim, né, depois, né, eu sou um neo rural, como eu costumo falar, mas eu busquei o conhecimento dele para introduzir o meu, né? Então, até no meu conhecimento, o saber dele vem na frente. Sim. Então, ele tá. Então, ele tem razão de falar isso. Ele tem razão, sim. Não, e a gente aprende agora, né, que não é tanto até aprender, é que vem as coisas, vem modernizando. A gente, no começo da vida, a gente era do jeito que ela está fazendo hoje. Uhum. Ninguém, quem que usava um adubo? Ninguém, o volazinho. O meu usava. Pai, meu pai plantava... Já fazia o consórcio. 2, 3 alqueires de milho, feijão, né? Tudo na enxada. Tudo na enxada, não tinha adubo. Não tinha adubo, não tinha defensivo não, químico, não tinha defensivo, não tinha nada. Daí depois veio modernizando, né? Não, tem que aumentar, tem que fazer isso, fazer aquilo outro. Só que o hoje eu tô incentivando, vendo, né, é. A só que eu tô escala. Vendo hoje que eles foram até uma altura que tá voltando tudo para trás de novo. É. Tudo bem, Marinha, já entendi. Tá voltando tudo para trás. Tudo para trás, então... e resgatando o que o senhor ensinou, né, lá no começo. Resgatando o que veio de trás, que é o certo. Que é o que o Volazinho ensinou pro senhor, é. Né? Eu acho que hoje tudo que você come, o povo fala em doença. Eu acho que a doença maior hoje vem do alimento. É... O Tião Carreiro fez uma música, isso que eu falei, é outro analfabeto, que há 50 anos atrás ele tinha uma música falando que até o leite das crianças já virou droga na chupeta.
Eles falam de vaca dar 10, 20 litros de leite. É. Como que essa vaca dá 10, 20 litros de leite? Ele ali conhece o... A força do quê, né? A força do quê? É. A vaca no pasto nosso, a vaca tem que ser boa, o pasto bom, para ela dar 10 litros de leite. Isso. É mesmo? Eu já tive vaca de 12 litros no pasto. Mas é 10, 8, 10, 12. Agora você tira 20, 30 litros de leite de uma vaca. É. Eu já participei de torneio de leite, assim, exposição. O cara despejar duas de noite, vai dar duas, três garrafas de cerveja preta na boca da vaca. A vaca então é verdade que cerveja preta aumenta o leite? Eu ajudei, eu falo isso porque eu ajudei, pô. Outro dia a vaca deu 35 litros de leite. Então você está contando o segredo dos ganhadores de troféu de torneio. Não, leite. Mas isso aí é conhecido. Na realidade é isso. Fato, então. Eu para mim, é tudo é... É que nem aquela história para mim. Médico não cura ninguém, você sabe, né? Você sabia disso, né? Eu falei pro médico, ele achou ruim. E aí? Quem que cura? Deus cura. O médico te adia a morte sua. Se você ia morrer hoje, ele dá um jeitinho, você vai morrer amanhã. Mas você não ficou. Até eu falo, ah, o médico curou fulano. Mas não curou. Não curou nada, amanhã depois ele foi. Você só adia. Então, é por causa disso que eu não bebo remédio, que não adianta nada. Vou lá. Você ainda não bebe remédio? Aí eu já faço um chá em casa mesmo, porque é a mesma coisa. Você ainda está naquela base, não está um remédio fora? Eu mesmo, eu não. Não. 70 e quantos anos, Marinho? Eu faz 7 anos que eu saí do... 76 anos. 76? 76. Eu faz 7 anos que eu saí do hospital, louvado seja Deus. Mas saiu por causa de uma queda, né, que você teve. Eu levei uma bordoada na cabeça, é que ele eu falo, um né? Ele sofreu um acidente, caiu uma fornalha na cabeça dele. É. O médico consertou, ajeitou, né? Mas recaustou. Não, mas calma lá, essa história precisa ser contada. Recapou. Ele sofreu um acidente feio, caiu uma base de uma fornalha na cabeça, que ele ficou com vários hematomas, a face desfigurada. Eu que acompanhei ele no trajeto de São Bento para depois do acidente. Taubaté. Teve 3 paradas cardíacas que me fez fazer uma promessa que depois a gente teve que ir para Aparecida a pé, né, pai? A parada foi no hospital já. Não, no percurso. Duas no percurso. Ah, porque estava numa ambulância. É, assim, eu achei que eu já tinha perdido ele logo que a gente saiu de São Bento. E quando ele chegou no hospital, escola ali em Taubaté, ele começou a tomar remédios para dor, né? Foi feito os primeiros procedimentos. Quando ele foi para a cirurgia, porque identificaram um hematoma grande na cabeça dele, né? Que ele ia ter que fazer uma cirurgia. Rachou. Os remédios que ele tomava para dor diluiu esse coágulo sozinho. Então os médicos falam, o Barrinha, ele estava tão limpo. Isso foi após o acidente. Após o acidente. É. Então, ele sofreu um acidente. Após a recuperação, saiu do hospital já. Não, ele estava no hospital ainda tava. Aguardando essa cirurgia. Ah, ele respondeu melhor à medicação, entendi. E aí ele já entrou com a cabeça raspada, o risco que eles fazem, né? Só que nesse tempo que ele precisou fazer cardio, né, para ver se o coração estava tudo em ordem para a cirurgia, o coágulo começou a sair pela orelha. Assim, não tinha mais esse coágulo. Ele saiu de uma mesa de cirurgia sem fazer a cirurgia que ele precisava fazer. Peraí, isso aí. Os médicos falam que os remédios simples que ele estava tomando nos primeiros procedimentos foram suficientes para fazer isso. Porque acho que eram fortes, né? Como? É, porque para ele era forte que ele não tomava. Nunca tinha tomado uma aspirina, Chico. Uau. Então, assim, eu falo que é fé, né? Pois é, os médicos tem a coisa do milagre também, né? A gente fala que é um milagre e o médico fala que é a ciência, né? Que é os remédios fizeram esse processo. Cada um com seu entendimento da coisa. Com seu entendimento, né, pai? Aí fomos para Aparecida a pé. Para pagar. Sofrendo para pagar a promessa. Mas quem fez a promessa? Você que fez a promessa. Mas é isso que eu ia falar. Você faz a promessa para ele pagar. Não, mas ele que fez eu fazer a promessa. Fazendo arte aí. E daí eu saí do hospital. Como eu falo? O médico deu alta para mim. Falou, você bebe? Falei, bebo. Falei assim, pouco, mas bebo. O pouco? Você fuma? Fumo. Muito, muito pouco também. Eu, quando vi o cara com fumo de rolo, fazia um cigarro, fumava, mas nem carregava assim, eu não carregava. Mas era uma tora quando fumava. Não, fazia o cigarro cedo e apagava de tarde. Ah, durava o dia inteiro. O dia inteiro, não. Acendia com a binga lá? Tem que ser certo assim, né? Tem que ser certo. Você tem esse cigarrinho que a tua faz hoje, não sei por que fuma aquilo. Só queima papel. Pai.
Daí ele falou, você tem que comemorar duas datas. Uma que você nasceu e outra que você sobreviveu. E eu vim embora e falou, daqui a 8 dias você vai voltar aqui de novo. Eu tava com 50 leitão pro Natal para matar. E taca fogo no tacho. E você tinha acabado de sair do hospital? Não, tinha saído do hospital. E pela leitão para um, que tudo levou prontinho, você entendeu? A mulher ficava brava. Eu falei, não morreu até aqui, não morre mais. E eu não bebi remédio, E o médico deu um vídeo de remédio para mim. Deu um vídeo de remédio e eu trouxe. Eu não bebi o remédio. Você não bebeu nenhum? Eu fiz o chá em casa, bebi. Só os chás. Aí chegou nos 8 dias, o Ju estava em casa, foi levar eu. Aí chegou lá, o médico passou no raio-x e tudo. Quem estava com medo era da cabeça, vim. De abrir de novo. E tem uma sequela, né? É. E aí ele olhou, tu falou, mas tá beleza. Ele falou, então agora eu vou dar um outro remédio. Sentou na mesa. Eu falei, doutor, enfia a mão. Eu levei o remédio. Devolveu pra ele. Potinho cheio. E esse aqui? Ele falou assim, você é um burro. Você é um burro. Ele ficou muito amigo da gente. Não falou mesmo. Você é um burro. É, você é um burro. Você não bebeu o remédio. O que você fez? Eu falei, ué, eu não bebi o remédio. Mas o que você fez? Mas também não bebeu a pinga e nem fumou. Igual ele pediu, não, na parte. Nesse eu tempo, falei, não, né? Eu fiz chá em casa. E eu passei 1 ano e 6 meses sem pôr pinga na boca e sem cigarro. A pinga, você faz muito churrasco, eu voltei. Mas o cigarro não pus mais. E daí ele me deu 4 receitas. Eu fui 3 vezes. De 8 em 8 dias, eu indo. A derradeira eu não voltei mais. Quando ele liga, eu falei, Ana, ô, seu pai. Quando você vai voltar aqui? Nunca mais voltou. Nunca mais voltei. É. E o vídeo remédio é lá em casa guardado. Ah, você guarda? Tá guardado. De lembrança? Tá guardado de lembrança. O rosto dele, Chico, tem vários parafusos. Foi todo... Ah, tem parafuso. Aqui. Essa parte foi toda aqui, quebrada. Aí, aqui foi ter reconstituído. Faz quanto tempo isso? 7 anos. 7 anos. Ah, então quando eu conheci você, você tinha acabado de ter um acidente. Sim. Também. Sim. Ah, era. A cara estava mais marcada. Agora está ficando mais normal já. Já consertou, já. Consertou. Agora que a celeta cresceu, já tampa um pouco. Mas eu levei a burbada 8 horas da manhã e eu acordei no hospital outro dia, umas 3 horas da tarde. Eu não vi. Você não lembra nada. Não ele tem nada. Esse período, ele não lembra. Ele, né, pai? E no hospital ele lembrou o nome de todo mundo. É, né? Mas... Pois é, eles perguntaram as coisas e disse que eu respondi. É, mas daí não vai para a memória, né? Porque você está com o sedativo, né? É. Aí não lembra, né? Eu não vi nada. Mas não era a hora dele, viu, Chico? Sim. Ele tinha ainda muita coisa. Isso aí é forte aqui. Ainda, né? Está enterrando muita gente. Uma saúde, né, pai? Eu levei ele uma vez por ano, assim, eu falo para ele, vamos, pai, paraíso comer pastel, que ele adora ir para paraíso comer pastel. No mercado? No mercado. É. Aí eu pego ele, Chico, já passo numa consulta com o Dr. Gabriel, que já sabe que eu tô indo levar ele. Aí o Dr. Gabriel tira fazer? Sangue, que eu quero fazer os exames. Ah, você eu quer acho ver? Que ele tá magrinho, né? É. Aí no retorno, ele ria de mim, tá vendo? E o Dr. Você Gabriel... Você precisa do médico para saber que eu tô bem? Seu pai, se eu não soubesse a idade dele aqui no RG, eu ia falar que ele tem 35 anos. Ah, pra quê? É. Agora você não segura. Tinha que contar isso para ele? Todos os exames, nossa, muito bom, né, pai? Graças a Deus. Graças Mas a Deus, né? A alimentação dele aqui é muito boa, né? É eu acho que a cabeça bobinho, também, né? Ah, sim. É. Cabeça, pai. Ah, não tem importância, barrinha? Eu acho que sim. Tem gente que vive encasquetado com o que não pertence a ele. É. Isso aí atrapalha mais. Atrapalha. Eu concordo plenamente. Não fala. É que nem eu vi essa Copa, o cara vendeu o carro aqui lá para assistir uma Copa lá e voltar a passar fome aqui depois. É cabeça, né? É cabeça. Né? Cabeça ruim. O cara briga lá no campo lá por causa do outro que tá jogando assistência. Eu, para mim, se ganhar, é uma beleza, né? O país da gente ganhar tudo, mas se não ganhar. Ele vai lá, quando ele não ganha na bola, mas no dinheiro ele ganhou, né? E eu vou ficar aqui feito bobo, capaz mesmo. Eu vou dormir sossegado, eu não tô preocupado com isso. É isso aí, Bahia. É, eu acho que é isso que faz. Com certeza. Né? Tem gente que fica encasquetado com a vida do outro. Eu cuido da minha. E você cuida da sua, já tá bom demais. Ô, né? Barrinha, você tinha dois, sei lá o que, dois panelão de gordura de porco com carne de porco lá. O que você come para manter essa saúde aí? É isso com arroz, com o que mais? Ah, é banha de porco, né? Eu acho que um pouco também vem do criamento da gente, viu? Lá de trás. Já dei de trás. É. Tem muitos que já crescem meio pesteado desde criança, aí não vai pra frente. Não vinga, né? Não vinga muito, não. A minha mãe, é que eu falo,
Em casa, a gente guardava muito porco. A minha mãe fez a gente trabalhar, mas não comia. Às vezes a gente levantava cedo, né, tirar leite. A mãe chamava, se levantava, às vezes ia dormir tarde, se levantava já meio enfesado, né? Lavava o rosto, saía, tá lá fora, falou: ô, você bebeu café? Falei: bebi. Volta aqui, cachorrinho. Aí já falava assim: volta aqui, cachorrinho. Vai sair me emburrado? Vem beber café aqui. O fumeiro, você é cheio de carne, linguiça. Cortava um pedaço de linguiça, fazia assar no fogo, na assim, brasa. Na brasa, comia cedo com farinha, pra ir trabalhar. Ela falou: a hora que vira o rabo aí, quem vai curar você e eu atrás. Ah. Né? Eu falo: você tem que se alimentar cedo. É cedo que você pega a moléstia. Se você estiver forte, afasta. Depois é eu que vou correr atrás. Minha mãe foi desse jeito. Alimentava muito aí bem. Daí a gente já, eu tinha uma irmã que até faleceu. Irmã por parte de mãe, que a minha mãe era viúva. Nós vinha lavar o rosto assim, tinha um galinheiro assim, era bica d'água, né? Bica d'água atrás do galinheiro assim. Nós passava, nós dois tirava leite, a luz de irmã. Lavava o rosto, passava no ninho, quebrava dois ovos, eu não gostava da clara. Jogava a clara, a bora, bebi ovo, depois bebi um café e... Se não almoçasse, você tá satisfeito. E açúcar, Barrinha? Vocês comiam muito açúcar? Não? Eu gosto de doce. Pois é, porque diz que açúcar faz muito mal, né? Ah, eu vou. Pra você não faz? Ah, pra mim não. Açúcar cristal, né? Ele já é um açúcar mais natural. Você acha que não? Eu gosto de doce. Mas tinha muita rapadura, pai. Era tudo adoçado com muita rapadura. Antigamente fazia muito isso. Açucrão, que você falou, né? Açucrão. É. Arroz doce, né? Minha mãe fazia arroz doce com açucrão. Aquilo é gostosura, né? Não tem. E os irmãos seus, eles ficaram saudáveis igual você também? Não. Oi, eu acho que tudo. Eu tenho uma irmã que está com 90. É. A Maria, a irmã, está com 90 anos. 90 anos. E forte. Ela é forte também. E andando. E os mais novos morreu tudo. É. Era quatro irmãs, morreu três mais novas, a mais velha. Que ficou. Mas já com 86, 86. Tá, não morreu novo. Ainda morreu com aí. Morreu mais novo, mas não é novo, né? No... Você é o mais novo, então? Eu sou o caçula. Você é o caçula? Eu sou o caçula. Ah. Da família da minha mãe, eu sou o caçula. Tá certo. Nós somos a minha mãe é viúva, ela tinha cinco filhos com o primeiro marido, quatro mulheres e um homem. Depois ela casou com meu pai, nós somos em dois. Eu tenho a Cida, irmã, que é mais velha, dois anos que tá. E tá do mesmo jeito de mim também. Tá um... A Cida eu conheci, ela mora perto da igreja. Isso, lá, né? Então, aqui, eu comprei aqui, era a parte dela. A parte dela, tá. Quando ela colocou para vender, eu comprei essa parte da aqui. Da Cida, irmã. Então, todos eles venderam, né? Eu falo que o pai sempre teve. Foi o único que segurou. Muito simples, né? É, hoje, voltando, eu falo: nossa, pai, por que que a gente teve que sofrer tanto? Ele fala: para aprender a dar valor, né? Valor à vida, valor às suas conquistas. Porque ele, eu me formei em magistério, ele falou assim: vai sozinha, vai pro mundo. Não tive ninguém pagando minha faculdade. Aí ninguém você foi pra rodoviária lá em São Paulo. É, eu fui pra trabalhar já de cozinheira, então. Babá. De babá, trabalhei muito de babá. Lá em São Paulo? É. Aí eu falo, né, isso. E vendi muito almoço aí pra comer, pra poder pagar a faculdade. Vendi os meus tickets. Vendi os tickets. Pra ajudar na faculdade. Então, assim, eu sofri bastante também. E ele foi, aí eu falo, né, pai, mas a minha mãe faleceu, a gente fez a divisão, falei assim: poxa, a gente, né, não era tão assim que eu achava, que a gente não tinha tantas condições. Ele fala: porque senão você nunca daria o valor que você dá hoje, né? Sim. As suas conquistas, você dá o valor por isso, porque você correu atrás, você sofreu para ter aquilo, né? E isso realmente eu vejo agora, com todos os tios venderam, aqui tudo é turista, mas isso aqui tudo era da minha avó Carmelina, né, a mãe dele. Ele foi o único que ficou aqui, né? Que segurou, que cuidou e que hoje nós estamos podendo usufruir, né? Do que era da família. Mas é que eu vejo o problema da família. Não de tinha hoje. Um carro novo, andava em carro pega para cima e para baixo. Hoje a perua já, a madatuma, as peruas já pegam as crianças na estrada, né? O pai mora 100 metros longe da casa, ainda põe o filho no carro para levar lá onde está a perua e vai lá depois buscar. Ah, a gente ia no cargueiro, presta, né? Ele arrumava o cargueiro para os menores, colocava a gente no jacazinho, descia no levava dali na balança, voltava.
descia assim, né? Agora, os grandes falando, iam segurando no rabo, morro acima, porque eu era acho cansativo. Que você tem que aprender alguma coisa na vida, senão o que é isso? Então, é isso que eu falo, e hoje em dia, às vezes, a pessoa não aprende nem na escola, que eu acho que o estudo hoje, para quem não quer, é fraco. Fraco. Né? Cada dia. Porque eu não troco meu primário lá de quarta série por alguns fundamental e colegial de hoje, não. De jeito nenhum. É. Nem eu também. E as crianças de hoje saem da escola sem saber nada. Aqueles que têm boa força de vontade, faz você. Mete cara e vai embora e alguma coisa na vida. Aprende. Mas quem não é, tá na rua. Quem fica encostado no pai, o pai passando a mão na cabeça, leva café na cama e trai. O pai sempre mostrou a oportunidade. Não, eu sempre vai falei atrás. Pro filho, vocês procuram. Eu não tenho muita condição, mas se parece um que nem o Gilson, pareceu uma mulher lá, lá da Bahia, de Troncoso, Porto Seguro, queria uma pessoa para gerenciar uma pousada, um caseiro. Ele estava plantando tomate ali para baixo de casa, tudo. Falei, vai filho, aproveita, a mulher é rica. Quem sabe lá você arruma, e longe, né? Futuro, né? Você tem um futuro, e graças a Deus, encarou. Hoje ele está super essa bem, aqui, né? Fez o ginásio em São Bento, aí apareceu o rapaz lá, queria uma pessoa que é conhecida da gente, sei lá, da criança, né, babá. É, babá é cozinhar. Eu falei, vai, aprenda, tem que aprender a viver. Tirar leite é um serviço muito ruim, porque em casa ele sabe, é, tudo aprendeu. Tudo aprendeu, não, você tirava leite também? Não, leite, levantava pro mangueiro, tira leite, aparta bezerro, trata do porco, tem que aprender. Planta o milho, descasca o milho. Planta o milho, descasca o milho, moe. Meus filhos sabem fazer de tudo, graças a Deus. Até o Rafael, sabe? Até todos. Não, o Rafael foi uma mimadinha. É, foi o último, né? O último, né? Teve mais coisas na mão dele. Mas, não, mas aprendeu tudo. Eu não tenho. Comigo, não. A turma fala, mas você é muito ruim para os filhos. Eu falei, não. Isso, eu posso ser ruim que é hoje, amor. Mas amanhã ele vai vir agradecer, né? Ele vai agradecer, porque eu achava que a minha mãe era difícil. E hoje eu rezo, que ela ensinou a viver. Né? Então, E educação, viver com os outros também. É. Entendeu? Porque tem gente que estuda, né? Estuda e acha que ele é o rei, não tem educação em lidar com os outros. É que eu falo, eu acho que uma autoridade, quando fala o outro de burro, de coisa aí, eu acho que ele é mais burro do que o burro, né? Porque é que eu falo, tem uma fala da gente amansar burro. Burro é quem anda no burro. O burro é mais inteligente que o. Quem é um animal dele. Mais inteligente, mas é o burro. O Barrinha, seus filhos pedem bênção ainda, não? Graças a Deus, pô. É. E eu faço bênção para os meus padrinhos de casamento em qualquer lugar que estou. Eu vejo gente ficar com os olhos desse tamanho, assim. Dessa e meus idade. Filhos, pode eu estar onde eu estou, eles chegam, me abraçam, benção, pai, tá bom, coisa, tá graças saindo, a benção, Deus. Saindo, benção, pai. Proteção não. De pai, né? Quanto mais benção. Eu tenho um padrinho Vicente, ele foi padrinho de casamento mesmo. Às vezes estava no bar em São Bento, a gente chega, ô padrinho, benção, tudo bom? Fica todo mundo olhando assim, né? Não, eu aprendi assim, só assim. Que nem uma mulher outro dia estava em casa aqui. Eu não quero falar de senhora, eu falei, mas senhora, desculpe que eu vou falar de senhora assim. Que é assim que eu aprendi. É assim que eu aprendi. É o respeito. O azar hoje que os filhos não estão sendo educados pelos pais. Pai, a escola, ela tá lá, ela ensina 50%, ela tem as ciências que eles vão ensinar, né? Só que a educação vem de casa, né, Chico? Acho que quem educa tá fazendo são os falta, pais, né? O papel da educação mesmo. Pois é, mas você educa em casa, chega na escola, se a gente falar o professor de senhor, senhora, pronto, já tá em crente, não quero que fale. Então fica dividido, né? Então fica ruim. Eu acho isso, muda Chico. Um pouco, né? Muda, né? E hoje, é que eu falo, 90% das crianças hoje tá pela mão de empregada, de professora. É. Celular. Celular. Celular piorou. Aí o celular piorou. Então... eu sou muito feliz com a minha infância, viu? De pensar que não tinha celular. A gente era muito na terra, era muito no mato. Tava contando, pai, que a gente saía pra catar pinhão no meio desse mato aí. Vocês dormiam no todas mato, né? Todas as nossas férias a gente vinha pra cá, pra... catar o pinhão, era muito, era criança, eu lembro o saco de pinhão que a gente enchia, porque para ele comprar o nosso material.
né? Pai? Ah, é? Vendia pinhão pra pagar o material. Pra... pinhão, vocês vêm pra comprar as coisas que vocês querem. O nosso dinheirinho era, valor. Era do nosso trabalho. Eu vendi pinhão pra chupar sorvete na Semana Santa. na Semana Santa. Tinha isso também pra ir pras barraquinhas, pra as barraquinhas, né? Mas era mesmo. É, catava pinhão, chegava na véspera de Semana Santa, né? Entregava o pinhão e levava o dinheiro pra chupar sorvete na Semana Santa. E ia andar na barraquinha. Andar no parquinho. Quando eu tava na escola, eu caçava era rã nos brejos, que nessa vargem desse serrano, é isso que eu falo. O povo fala de chuva hoje, não existe chuva hoje. Aquilo era um brejá, a valeta nessa altura, rã fervia, moda turma assim pra beira. A gente caçava rã e levava para Campo Jordão para os turistas, vendia. Era, valia o dobro de um quilo de carne. Né? Dobro do quilo de carne. Do que carne. Tinha um trocadinho para comprar lá, pra comprar um lanche para levar na escola. E a gente chegava lá na escola, a gente quando foi para a escola, isso que eu falo, a turma fala de bully hoje. Que a turma lá fala negócio de negro. Que eu sou negro, mas sou negro enjoado. Divide falando assim, que nem o Marciano fala. Eu quando entrei na escola, chegou, eu assim, irmã, chegou dois caipiras da roça então, aqui agora. Então, é isso que eu falo, antigamente nós éramos caipiras da roça. Discriminado. Hoje fala que é um bullying. E depois que a gente ficou grande, é que eu falei com o Toninho do Fico, que é o pai do Vitão, ele tocava muito violão, e eu toda a vida gostei de cantar, não aprendi a tocar violão. Nós indo em São Bento, a cavalo, a gente tinha uns animais bons. Chegava no bar, eu tinha 18 anos, 19, por aí. Chegava no bar, jogava a rédea do cavalo no chão ali, manicia. O cavalo não saía dele. O cara tinha um violão pendurado, tinha duas mesas de snook, que era do Nhola em cima, que eles falavam na rua de cima. Era o único bar que tinha em São Bento. E acabar de chegar também, chegou os dois botudos. Eu gostei de bota, chapéu grande. O Toadão falava, vamos embora, falei, você deve alguma coisa? Não devo nada. Ele que não quer ver, sai. Quem quer ver, eu saio. O cara fala, vocês não vão tocar, não é ficar quieto lá dentro, não. Eles jogando, você não vai tocar uma moda hoje? Falei, não, pode? Ele falou, não, pode. Pode. Catava o violão, quem quer escutar, escuta, quem não quer, vai embora. Eu nunca esquentei que falar que eu sou branco, sou preto, que... Tratar de mim ninguém não trata, agora aquele povo fica invocado com aquele negócio, é porque falou eu de... Preocupado, né, com o que o outro tá falando. O que o outro tá falando. Falou de macaco, eu sou um macaco, mas sou um macaco enjoado. O Pelé não era preto, não foi um negro querido? É. Fala de negro, que problema, o povo fica invocado com coisa que... Isso aí não entra na minha cabeça. Isso é autoestima, pai. Você é autoestima. Esse aí tem autoestima, ó, lá em cima. Você cuida da sua vida. Eu sou preto, mas você não tá lá não, que nem no futebol. Eles falam de negro porque aqueles negros lá jogam a bola. Os brancos não tá jogando igual os negros. O negro tem o sangue diferente mesmo. Não adianta. Eu trabalhei na prefeitura ali, você sabe, aquela negrada do quilombo. Tinha eu como pai. Entendeu? Eu chegava lá, Dona Luzia era uma negra, morreu com 90 e poucos anos. Ela tratava eu de filho. Bebia café no fogão com a negra lá. Nossa, você vai lá na casa dos negros, foi o que tem agora. Entendeu? Aonde eu encontro, ô neguinho, você tá bom? Ô neguinho, tá tudo alegre, não tem? Mas você tá falando que o sangue é diferente, por quê? Rende mais no trabalho? O sangue é mais forte. É, sangue é mais forte, né? O sangue é mais forte. Eu também acho que é. Não, o cara fala, quer falar, eu já falo, o cara gosta de mim, eu falo aqui, você tem que gozar mesmo, porque a inveja mata. cara. É bom rir, né? Perguntar se você deve, se você precisa de algum dinheiro, ninguém pergunta. Mas vir criticar, eu tô preocupado com isso. É o que eu falo, eu dei de tudo a vida. Minha mãe foi difícil. Eu comprava galinha, comprava leitão e vendia. Porque a gente trabalhava para pai e mãe. Né? Não trabalhava pra gente. Sabe? O dinheiro ficava para eles. O dinheiro é deles. Na minha época também. Também. E eu gostava de sair, né? Assim, sair. Mas eu sem dinheiro nunca saí de casa. O dia que eu não tinha dinheiro, tava rodando, minha mãe falava, ai cachorrinho, tu vai falar assim, não vai sair hoje? Eu falo, não, tá sem dinheiro, né? Cachorrinho. Tá sem dinheiro. Pô. Fica comprando as coisas e não vendeu. Naquele tempo que a notinha de 5 cruzeiros dava você fazer um. Bem coisinha. Dá pra passar o dia. Ela falava, tá, depois você me dá outra.
Olha que você vendeu as galinhas, os porcos, você não, o cara tava dinheiro, a besta, ó. Aí eu tava em casa. É, agora tem nego aí que tá bonitinho, quer gozar do outro, não tem um tostão no bolso. Pô. Tá aonde o Nai tava, a menina tava junto com nós, né? Pagava cerveja, chegava numa festa, comprava um quarto de leitor, um frango, comia junto, e ficava assim. Aí fala que você é feio, disse. Eu nunca esquentei a cabeça com isso, o cara falar mais de mim. Nossa. Mas você nem respondia. Não, eu nem respondia. Nem, fizia que não, escutou, né? Às vezes o cara falava assim, eu falava obrigado, mano. Isso aí. O cara fala de caipira, obrigado. Obrigado. O Toninho fala assim, mas como que você fala obrigado? Não, obrigado, ele tá... Deve ser um elogio, né? Ele deve ter... achado alguma coisa achado boa. Alguma coisa boa em mim, senão ele não falava eu de Eu de, também de, sou de assim, cara. Manda a turma, o Zé Onça, eu tinha um camarada aí. Você falava pra ele, não, eu. Como é que eu falava de caipira? Eu falava, sou caipira, mas sou enjoado. Então, caipira. O Zé Onça era triste. Falava, ô Zé Onça, mas que coisa, você não vai não. Eu sou diferente dos outros, eu sou enjoado mesmo. Mas é mesmo, Chico, tem gente que se fica encasquetado com essa coisa. Ah, mas falou eu de negro, coisa. Pra mim, se falou de negro, de branco, de preto, pra mim é uma coisa só. Eu tudo a vida. É que nem eu falo na escola, é chegar em brincar de pegador. Até não falar lá, que caipira lá vai ser vai ele que vai pegar nós. Mas eles falavam caipira mesmo? Falava caipira mesmo. Esse nome, caipira. Aqui caipira vai. É ele que um cara pegador, tirava par ímpar, né? Você tinha que pegar o cara e trazer no pique. Você sabe o que é? É que eu falo, a brincadeira hoje diferenciou, né? Mas você pegava e tinha que arrastar pro pique? Não, catava o bicho pro pescoço. Eu entrei na escola com 11 anos. Ah, é? Eu entrei não era só relau. Não, eu entrei na escola com 11 anos. É. Saí com 16. Eu repeti um ano, fiz o quarto ano. O nego que eu passava a mão tava seguro. Esconde, esconde, ia ficar 2 horas no mato, ninguém achava. Ah, o negado tinha medo de entrar no mato, os agentes escondiam, ninguém achava. Ninguém achava. Agora essa turma fica, nossa, mas... Dando importância para aquilo que não é importante, racismo, né? Racismo, coisa. É. Ah, eu nunca tive isso. Ô Barrinha, você falou de Zé Onça, né? Aí eu lembrei do milho aqui da Selma, que ela plantou, que o Gilson falou que estava fazendo ceva pro javali, né? Por que você acha que não veio pegar o milho dela, a mandioca dela? Por quê? Explica esse mistério para nós. Não entrou javali ainda, né, pai? Eu vou dizer para você. Ele comeu bem antes e quando chegou aqui não estava com fome, certo? Eu falei para esses porcos, eu não mato porco, eu larguei mão de caçar. É. Eu falei, vocês não entram aqui, que se entrar aqui, o que entrar aqui eu vou matar. Ah, então o assunto é você que resolveu. Eu que resolvi. Ah, entendi. Agora você entendeu, Céu. Ah. O bicho rodeia aqui. Eu vi um Z aqui que não vai entrar fácil aqui não. A reza do Barrinho é forte, então. É, uma reza forte, sim. Tem. O Rodrigo viu vários, né, Rodrigo? Descendo aqui, tinham quantos, Rodrigo? Lá no 20, né? 22. Ali na porteira, ainda aquele negócio, que coisa, aquele mundo de coisa lá. É. Eu falei, mas não é possível. Aí eu fui até mais na frente, dei uma acelerada no trator, ele emendou com o morro assim, eu fui contando. O mais pequeno ainda dava uns 50 quilos. 22 porcos ali, tu pegou ali, subiu, foi embora. Nossa. 22. Parece brincadeira. É, eu venho com a Lúcia outro dia lá no Rio. Umas 5 porcas assim e uns 20 leitãozinhos atravessando. Assim. A Lúcia, nossa, que é aquilo. Ela nunca tinha visto, eu falei, porco. Ela falou, mas tem isso aqui? Eu falei, aí, ó, tem não, que você tá tendo, é? Tem bastante, né? Tem bastante. E tá aumentando, não tem tanto. Ele teve até na beira da água lá e teve, né? Teve. Gostou lá. Eu filmei lá naquele poste. Ah, você tem? Você tem esse filme? Tem. Manda pra nós aí. Deve tá passando. Manda pra mim. Tem uma lá naqueles coxos grandes, né, Rodrigo? É, acho que e o Rodrigo coxa. Ligou, Selma do céu, não sei não, tá muito próximo. É, tá pertinho. Não, Rodrigo, não vai entrar. Sim, acho que era 5 mesmo. O galho caindo. O galho caindo, né, muita chuva. E não entrou, Chico. Não entrou, né? Mesmo. Veio até lá. Hein? Oração, hein? Oração. O meu volazinho sempre rezava todos os dias. Eu falava, vô, mas que tanto seu reza. Eu falei, você tem que rezar pra 7 gerações. Então, acho que a minha foi a primeira. Tá valendo ainda pra ele.
Legal. Mas o... É isso aí. Barrinha também é conectado, né, Barrinha? Você quer ver o porco? Ah, você tem aí? Vamos ver. Você quer ver que beleza? Vai lá, vamos ver se eu consigo. E aí eu vou contar a história para você, viu? Vou contar a história para ele. Aqui vai aparecer um porco aqui. Ué, por que que não tá? Que, não, para aí. Que é carioca. Ali tá um porco ali, você tá vendo, olha lá. E vai aparecer um porco aqui carioca, que é filho de um porco meu que sumiu e eles mataram lá no Pinheiro da Cruz. Quer ver? Ele acompanhou... Olha o tamanho do porco, ó. Você quer ver? Vai vir um terno aí atrás aqui, né? Olha lá mais um, ó. Olha lá mais um e um carioca junto, olha lá o carioca no meio, tá vendo? Olha lá, o que viu? Você fala carioca é pintado? É pintado, assim. Você viu? Mas a... Porcão carioca, filho do porco meu que eles mataram lá. Acabou ele acompanhando, né, pai? É. Por cada passo, o novinho acompanha, achando que os pais vão embora. Ah. Eu não posso nem soltar porco aqui, se soltar vai embora. Ah, eles juntam na manada do javali? Isso, vai embora. Isso, vai embora. Ah, agora vai que eu tô entendendo. Vai embora. Esse aqui é um cachaço meu, foi, e esse aí já é filho dele. Esse pintado aí já é filho dele. Que interessante isso, eu não imaginava, não. Olha lá, olha que tamanho. Por isso que é rajadinho aí. É. Ele é pintadinho de preto e branco, olha lá, quer ver? Olha lá aí passando lá junto com aqueles, olha lá, ó. Olha lá. Tô vendo. É você que filmou, Bainha? Não, foi o rapaz que filmou e mandou pra mim. Ou você sabe filmar, não? Não sei. Você sabe atender telefone e fazer a ligação? É. Agora ele já tá mandando até áudio. Já tá mandando já áudio, Bainha. Quando manda um, ah, é. Passou um casal de bambu? De viadinho. Agora? Ah, não, outro dia. É direto, ele sempre vem aqui, uma família. Os viadinhos passam direto aqui. É tão bonitinho eles. Legal. Gente, então estou encerrando o vídeo. Essa conversa ficou ótima. É. Muito bom. Barrinha. Ah, filma aí, eu quero dar um abraço, Barrinha, gente. É isso aí. Barrinha, obrigado. Chico, ele tem Chico, muita admiração por você também, viu? Mas então é mútua a admiração. Barrinha, tudo que você fala me enriquece, eu tenho um aprendizado e um carinho muito grande por você. E eu fico obrigado de você ter esse elogio por mim, entendeu? Eu também gosto muito, porque todos os vídeos que você fez, nossa, cresceu. Ei, que bom. Cresceu. Trouxe coisa boa pra trouxe você? Trouxe coisa boa. Isso disseminando é verdades, né? Trouxe causas, prosas boas. Rumei né? Até uma mulher. Essa é uma história que ele vai querer não, saber depois. O culpado foi a propaganda que você fez de si mesmo, entendeu? Eu só por acaso estava filmando lá. Mas você que levou o progresso. Eu levei, eu sou e veio de longe, pergunta pra ele. De onde? De onde que veio essa mulher, Barrinha? Campo Grande, Mato Grosso do Campo Sul. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Olha só. Mas e aí, você não vai contar mais dessa mulher? Acabou a história. Aí vai ser um outro capítulo. Outro capítulo vai ter lá, tá bom. Gente, obrigado. Olha lá. Mas por que você está zucrinando ela, Barrinha? Não sei como é que é a natureza, né? Você quer defender a casa delas, né? Você tá não, mordendo mesmo. Não morde. Mas ela não morde. Não morde. Ela mordeu minha orelha. Não morde. Não bata. Fique quietinho. Ai, minha orelha. Olha assim, que beleza. Ah, que beleza. Ela não vai no ser, ela vai em mim, Barrinha. Quietinho, elas mordem. Elas mordem, elas não pica. Não morde. Aí, ó. Ela só encosta. Ai! Acho que a minha pele é mais fina que a sua, Barrinha. Não morde, só ficar quietinho. Fui cair na sua. Ai, meu Deus. Deixa eu ir embora. Quietinho que ela sobe tudo já. Tem que ir longe dela, né? Mas não morde, não. Não. Ela dá aquela mordidinha igual a cachorrinha, né? Igual.